Dia, segundo ano. Então hoje a gente está na primeira aula do dia 17 do 4, na primeira aula. Ok? Então hoje nós vamos fazer a correção das páginas 43 e 44. E na sequência nós vamos fazer as atividades do caderno de atividades, páginas 18, 19 e 20. Ok? Então aqui nós temos a correção da página 43. Exercício 1, letra A e letra B. Para conferir, é só pausar o vídeo, ok? Agora nós temos a correção da página 44. Exercício 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Tranquilo? Confiram aí. Qualquer dúvida, procuro no fórum.